MA-224, entre os municípios de São Benedito do Rio Preto e também Urbano Santos. Aqui, por volta das 10 horas da manhã deste sábado, dia 26, um acidente fatal foi registrado. Aqui mais na frente, vou mostrar para você as marcas da tragédia que vitimou Leandro Araújo, 43 anos de idade. Ele que estava conduzindo uma motocicleta de cor predominante azul, modelo Yamaha Fazer, que colidiu na traseira de um Corsa hatch, portanto um carro de passeio. Aqui a gente ainda consegue observar as marcas de sangue, porque foi aqui que Leandro caiu e teve morte instantânea. Um pouco mais à frente, o garupa que estava na moto conduzida pelo Leandro, ele que teve também algumas lesões, algumas fraturas pelo corpo, pelo menos é o que foi falado aqui para a nossa equipe de reportagem. Aqui, um sapatênis, provavelmente do garupa, identificado como Neto, que era instrutor de academia. Ele caiu por aqui, aqui ainda alguns matos, porque os populares que aqui chegaram estavam colocando para fazer sombra sobre a segunda vítima, que inclusive foi socorrida para o hospital de Urbano Santos e foi encaminhada, transferida para a capital maranhense, São Luís, para atendimento especializado. A motocicleta provavelmente caiu aqui nesta localidade. E aqui está o pé esquerdo, o sapatênis do Neto, que acabou ficando aqui no local. Aqui ainda as marcas da motocicleta, os destroços que a gente mostra para você aqui com exclusividade. O acidente aconteceu aqui já na entrada da curva. O que a gente pode deduzir é que o condutor do veículo de passeio, ele foi reduzir a velocidade justamente para poder fazer a curva. Quando ele reduziu a velocidade do carro de passeio, o Leandro, que estava numa velocidade considerável, não teve tempo de frear e com isso colidiu bem na esquina, bem na coluna, vamos dizer assim, do carro de passeio. A força do impacto foi tão grande que o vidro traseiro simplesmente estourou. O pneu da motocicleta também estourou. O veículo ficou praticamente todo destruído devido à força do impacto. Dessa maneira, o município de Urbano Santos acaba perdendo mais um cidadão urbano-santense. Isso porque, no dia 17, ainda deste mês, o Zezinho da Ótica acabou também perdendo a vida de forma precoce, aos 37 anos de idade. Foi um pouco mais à frente, lá após a ponte. E agora nós vamos até o quartel da 5ª Companhia da Polícia Militar do município de Urbano Santos para obtermos maiores informações sobre esse acidente fatal que ceifou a vida de Leandro Araújo, de apenas 43 anos de idade. Ele que estava voltando da festa de aniversário do município de São Benedito do Rio Preto, que completou 73 anos. Conforme anunciamos, já nos encontramos aqui na 5ª Companhia da Polícia Militar do município de Urbano Santos. E aqui do meu lado, o Sargento Alonso, que esteve lá na MA-224,
justamente no local do acidente fatal. Sargento, vocês chegaram lá, atendendo essa ocorrência, o que o senhor pode falar a respeito? Nós estávamos fazendo ronda de rotina nas proximidades onde ocorreu o acidente, quando nós fomos avisados por algumas pessoas que tinha acabado de acontecer o acidente e que dois corpos estavam à beira da MA-224. Então nós nos deslocamos até o local e constatamos um corpo, uma vítima já estava em óbito e a outra estava gravemente lesionada. Mediante essas circunstâncias, quais as providências o senhor, juntamente com a equipe, adotou? A primeira situação de praxe, né, quando envolve acidente com vítimas, a primeira situação é isolar a área, né, para evitar que outros acidentes ocorram, acionar o serviço de emergência, de socorro, no caso a ambulância municipal, que foi feito dessa forma. A gente observou ali no local do acidente que foi nas proximidades da entrada de uma curva, o que pode ter contribuído para esse acidente. Pelo que foi constatado, pode-se concluir, né? Mas nós, policiais, a gente não pode assim dizer com certeza, até porque tinha que passar pela uma perícia e geralmente nós não temos aqui esse aparato para fazer esse tipo de perícia. Então, qual é o serviço principal, como eu já mencionei, que a polícia pode adotar nesses casos? É o isolamento da área, acionar a ambulância, entendeu? Para que não haja mais nenhum acidente, socorrer de imediato as vítimas. Agora, a questão dessa curva pode ter contribuído. Como foi passado para a gente que o motociclista, o Leandro, que veio a óbito, que pilotava a motocicleta, ele colidiu na traseira lateral do automóvel, então dá para concluir assim que, devido à curva, talvez ele deva ter freado, o motorista do automóvel, do carro Corsa, e nesse frear, nessa redução dessa velocidade, pode ser que o motociclista tentou desviar e não conseguiu, entendeu? Para evitar a colisão, e aí houve o choque. Talvez pode concluir também se ele vinha em alguma velocidade acima da permitida. Tudo isso a gente pode levar em consideração, mas isso só uma perícia mesmo para dizer o que realmente ocorreu. Sargento, os dois ocupantes da motocicleta, infelizmente, não usavam o item, o acessório de segurança particular, pessoal, portanto, que é justamente o capacete. Se porventura eles estivessem fazendo uso desse acessório, as chances da fatalidade acontecendo seriam bem menores, portanto, sobrevivência não seria maior? Com certeza. A gente sabe que o capacete é um item de uso obrigatório e individual e que já foi constatado que, na maioria dos casos que envolve acidentes automobilísticos, o capacete aumenta as chances de sobrevivência de pessoas que se envolvem nesse tipo de acidente. Até porque, na maioria dos casos que envolve óbito, a pancada sempre maior é na cabeça, entendeu? E o que leva, geralmente, ao óbito da pessoa. Então, se o condutor da motocicleta tivesse com esse acessório, com certeza a possibilidade de sobrevivência seria bem maior. Algo a mais que o senhor queira acrescentar? Eu só queria pedir os urbanos santenses, as pessoas que conduzem veículos, tanto carros de passeio, motocicletas, que tentem respeitar as regras de trânsito, respeitar a velocidade permitida na via, tanto na via urbana quanto na via nas estradas, nas rodovias estaduais ou federais. Usar os itens de segurança. E até porque a gente já teve, nesse mês de março, a gente está convivendo aí com algumas fatalidades envolvendo acidente de trânsito. Então fica aqui o pedido da Polícia Militar, para que as pessoas tenham essa consciência,
para que a gente possa evitar mais mortes no futuro e evitar que outras famílias passem pelo que a família do Leandro está passando agora. Ok. E não esqueça de se inscrever na TV Outro Nível. Deixe seu joinha, seu like, fortaleça o nosso canal. Grande abraço e até a próxima reportagem.